Realmente tem um poder. Eu falei na última vez que fazia você aparecer quando precisava e aconteceu mais uma vez. E qual a razão desta vez? Meu amigo aqui precisa ser levado ao santuário de Eleusis, perto da fronteira de Megares. De lá ele seguirá a viagem pela fronteira sozinho. Então, vai mentir pra mim agora ou depois? O que quer dizer? Esse seu amigo, por acaso, é mesmo um amigo? Não vou descobrir que é um criminoso procurado ou que ele, na verdade, nem quer sua ajuda, ou vou? Estou magoado por você me acusar tão diretamente. Uma relação se constrói com confiança, afinal. Você prefere mentir a confiar em mim? É melhor que certas coisas não sejam ditas, e muitas são para sua própria proteção. Eu posso me proteger. Você sabe disso. Certo. Eu tentarei ser mais franco na próxima vez. Vamos ao ponto. Eu só preciso levar seu amigo até passar da fronteira? Sim. E nada mais? Com cautela, se puder. Evite estradas, pessoas, seja invisível. Meu amigo deve ficar seguro. Eu vou proteger seu amigo. Estava esperando ouvir isso. Sempre que você pede para fazer algo em segredo, alguém morre. Qual a razão agora? Nenhum de nós se sai melhor evitar a região. Pode ir. Ele pode, mas imagine se algo acontecesse e você o salvasse. Imagine as coisas que eu faria para lhe agradecer. E por que você sempre recorre a mim? Você já demonstrou seu valor e gosta do que vejo quando vai embora. É melhor irmos andando. Ele precisa chegar até o santuário de Eleusis. Não fique mais tempo, não se... Alcibiades me falou com você. Disse que você tem a bênção. Mudou! Baxé! Você é mulher. Legal da sua parte notar. Alcibiades disse... Exatamente o que eu pedi. Era mais seguro assim. Devo a Alcibiades muito pela ajuda dele e por confiar minha vida a você também. Chega de mentir. Conte-me a verdade. Eu me fingi de homem.
para ninguém me reconhecer. Eu tinha que escapar do meu marido. E você confiou em Alcibíades? Ninguém escapa do meu marido. Ele me acharia. Tem sido difícil. Eu não sei se eu teria aguentado muito mais. Deixa eu adivinhar. Alcibíades te devia um favor? Ou por algum acerto? Tudo que dizem. E nunca ouvi nada sobre ele pedir. Sei de muitos que ele ajudou às custas de ninguém além dele próprio. Fico feliz em ajudar. O sol e a lua juntos não poderiam conceder a beleza que minha futura noiva recebeu. Se deuses me abençoaram, eles estavam com um olho fechado. Mas eles abriram beijos para ela. Se ouvisse só as palavras, juraria poeta. Ela merece muito mais que as palavras. Você... tá apaixonado. Logo é o casamento e há muito ainda a ser feito. Se quiser ajuda, pode contar comigo. Aceitando antes de saber o que vou pedir? Para surpresa. Eu ainda preciso mesmo de umas coisas. Comida para oferenda, um anel e umas flores. Se puder levar isso até a minha noiva Iris, ela fará um bom uso. Eu já te conheço há algum tempo, mas você nunca mencionou a Iris. Tem muitas coisas que não mencionei. Você também não deve ter dito tudo. Mas como que essa Iris fez você ficar assim? Bom, daquele jeito. Não está com ciúme, está? Pode relaxar. Ela é bem aberta. Talvez essa seja uma das coisas que mais gosto nela. A abertura. Bom, flores, um anel e a comida. Onde encontro a Iris? Ela deve estar lá no altar do amor. Um bom nome, você não acha? Ah, e não se deixe levar pela beleza dela.
Encontrei! Aqui. Ali está. Saia daqui! Acho que isso vai render uma boa oferenda. Vou adivinhar. Alcibíades mandou você. Foi sim. Como você... Ele tem talento para impor aos outros o que ele não quer fazer. E além do mais, ele prefere usar pessoas que sejam atraentes. Ele é tão previsível. E foi assim que isso tudo ficou fácil. Parece até que você está usando ele. O que foi tão fácil? Fazer ele se apaixonar por mim, é claro. É óbvio. Alcibíades não é um homem para se casar por amor. E por que vai se casar com ele? Alcibíades tem chance real de governar um dia. Bom, ele será o rosto, mas eu serei a verdadeira líder. A Aspásia de outro Péricles. Como você pode tratar alguém como Alcibíades assim? Ah, por favor. Se alguém merece isso, é Alcibíades. É impossível não notar. A obsessão por sexo, as mentiras, a bebida. É claro. E ele não vai ficar sem ganhar nada em troca. Digo, olhe pra mim. E se eu contar a Alcibíades tudo o que sei? Por qual motivo? Você viu ele, está feliz. E vou garantir que ele continue feliz. Não tem nada de errado em eu ganhar alguma coisa em troca. Mas a escolha é sua. Agradeço por sua ajuda com o casamento. Está tudo feito. Maravilha! Da minha íris? Você deve enxergar algo nela que eu não vejo. Bom, isso é verdade. Muitas vezes até. Ainda assim, me surpreende ouvir isso de você. Não se case com ela. Ela me disse que está se aproveitando de você. É mesmo? Pois é. Ela é mesmo especial. E de pensar que nem sequer percebi... Quero muito casar com ela. Ah... Fico feliz que nós pudemos trazer...
certeza de que quer saber? Então, sobre o pacote em Coríntia... Eu já ia me esquecendo disso. Uma dívida exigia que eu me livrasse do Diodorus. E também precisava de espiões perto de Bardas. Mesmo você não dizendo que o Diodorus era o remetente do pacote, eu dei um jeito de conseguir o que queria. Certo, então. O que havia com o político? Ele era brilhante e meu opositor, uma combinação fatal. Então, tinha que o substituir. Eu tinha um homem burro perfeito para isso. Ele sobreviveu à festa e você o protegeu até em casa. Mas nem fez diferença no fim. Bispos. Nós já falamos disso. A questão não era a mulher, mas o marido dela. Ele governa as rotas comerciais entre Ática e Megaris. Ou melhor, eu governo agora. O que tinha sua amiga, aquela que fingia ser um homem? Aquilo foi por pura bondade do meu coração. E que os deuses castiguem quem duvidar. Já sei o bastante. Você não vai me perguntar sobre Iris? Vou adivinhar. Bondote, família respeitada. Com o dinheiro dela, você pode governar Atenas. Claro que não. Eu caso por amor. Se o que você falou vir junto, bom, eu não reclamaria. Eu nunca teria imaginado. É hora de todos verem um Alcibíades mais sério. O Alcibíades que só deixei aparecer de relançado. Um dia você vai entender o que eu estou construindo. E você saberá que ajudou a tornar isso real. Ática e terras distantes vão te agradecer. Ainda que não saibam seu nome. Fico feliz em ajudar. Vou te lembrar disso quando você for líder de Atenas. Eu nunca te esqueceria. Você é útil demais. Este é um dia tão bonito. E muitos dias assim ainda estão por vir. Graças a você, Alexios. Alissa! A proporção áurea. Demócrito vai querer saber que a encontrei.
Veio ver o homem mais rico da Caia, não foi? Você não parece rico. A pessoa mais rica de qualquer terra é a que deseja absolutamente nada. Rico, sem qualquer desejo e me chamando para ajudar. Não faz sentido. Ah! Uma mente que pensa por si mesma. Alguém me salve desse horror. Relaxe, relaxe. Eu sou Demócrito. Renomado pensador de ideias, escritor de teorias e indagador de respostas. Eu sou Alexios. E nunca ouvi falar de você. Acho que isso fala mais sobre você do que sobre mim, Alexios. Bem, você veio ajudar, sim? O que acontece é que eu desvendei a localização de 3 descobertas matemáticas divinas. Descobertas matemáticas? É sério? Sim, muito. Aqueles teoremas, se combinados com os meus, desvelarão o maior mistério do universo. O que, como você sabe, é um lugar onde os mistérios tentam se manter velados. Traga esses 3 teoremas para mim e eu lhe recompensarei generosamente. Então, você ganha os teoremas e eu ganho uma recompensa. De um homem sem qualquer interesse por dracmas. Dracmas são para idiotas. O que ofereço é muito superior a isso. Mas antes, os teoremas. Apenas as maiores conquistas do pensamento racional, as transcrições originais da proporção áurea, do teorema de Pitágoras e do paradoxo de Zenão. Eu achei o paradoxo de Zenão. Você achou? E que opinião teve dele? A tartaruga chega... Aquiles, que a persegue, corre atrás dela. Mas quando Aquiles chega naquele mesmo local, a tartaruga já avançou. E quando Aquiles chega no novo local da tartaruga, a criatura já avançou novamente. Exatamente. Isso mostra como o universo se divide infinitamente. Uma teoria matemática escondida em uma fábula. Zenão era inteligente. Todo homem velho e versado que conhecia era um idiota. Mas a mente das crianças é infinitamente sábia. Achei a proporção áurea original. Uma descoberta que mudará o curso da existência. No início, eu não vi nada de especial nisso. Mas os lados deste diagrama não são iguais. O lado marcado como A tem quase a metade do tamanho do marcado como B. É quase isso. A e B estão para A, como A está para B. Então, para que se usa essa teoria? Ora, usar? Ela não é usada, só observada. Ela é o equilíbrio divino que ocorre naturalmente nos lugares mais medidamente belos do mundo. Ela está em tudo. E em nada. Não foi muito fácil, mas encontrei o Teorema de Pitágoras. A maior revelação que o mundo terá na história. E agora ela está aqui, em sua glória original. Achei que isso fosse sobre as pontas dos triângulos, mas o teorema é sobre o comprimento dos lados. Astuto! Você é mais sábio do que parece. Os 2 lados mais curtos, quando elevados ao quadrado e somados, são iguais ao quadrado da hipotenusa. Isso foi bastante para refletir, mas acho que encontrei tudo. De fato, e com isso posso finalmente formular minha grande teoria. A teoria que simultaneamente divide e une todo o universo. E que teoria é essa? Usando os teoremas como evidência, pretendo provar que o universo é divisível em partes infinitamente menores. À medida em que decompomos a realidade, suas partes encolhem e o espaço entre elas aumenta. Depois que provar sua teoria, o que vai fazer com ela? Embora meu objetivo seja provar que o universo é divisível, espero que a teoria possa ser usada para unir as pessoas. Tudo isso soa bem ambicioso. Não cansar grandeza almejando mediocridade? Mas confesso, eu tenho uma motivação pessoal. Todo mundo sempre tem. Em outra vida, você teria sido um ótimo aluno. Eu amava uma poeta quando era estudante, mas os estudos me consumiam tanto que nunca me confessei. Espero usar esses teoremas para mostrar minha poesia a ela. E talvez conquistá-la. Se é o que você quer, vamos fazer isso. Como assim? Agora? Você perdeu a chance de contar para ela uma vez, Demócrito.
Não tem por que perdê-la de novo. Vamos lá. Tem razão. Desta vez vou fazer corretamente. Nunca eu teria imaginado como um apaixonado. Bem, eu não era. Minha teoria, a de que todos os átomos existem com um grande vácuo entre eles, é como a vida que vivi. Mas agora não mais. Agora vai preencher esse vácuo. Talvez. Talvez o que preenche o vácuo e também o que nos une seja o amor. Guarde essa frase para a poeta, Demócrito. Ela é boa. Você acha? Está bem. Vou guardar. Não! Ela lá! Aqueles bandidos! Detenham-os! Foi isso! Demócrito, sinto muito. Eles a mataram. Ver isso acabar assim, depois de todo esse tempo. Você tem o seu teorema e os outros. Leia-os para ela. Deixe-a ver sua poesia. É tarde demais. Nunca é tarde demais. Você pode ir. Em outra vida, ela talvez viesse a saber do meu amor. Você talvez fosse meu aluno. Imagine a felicidade em que viveríamos. Um sábio me disse uma vez: a pessoa mais rica de qualquer terra é aquela que anseia por menos. Não anseie pelo passado, Demócrito. Não vou me demorar. Mas por hora, acho que quero privacidade. Isso, e me deixe com meu luto, Alexios. Tarefa cumprida. Aqui estão os selos. Dado pelos deuses. Os atenienses parecem estar perdidos. Diferente dos espartanos, os atenienses respondem aos caprichos de camponeses ignorantes. Como eliminar comandantes inimigos? Matarei os comandantes dos fortes, se é o que é preciso. Perdemos terreno. Você vai recuperá-lo. Sou o único dos nossos generais que pode. Os ricos não entendem as atrocidades que o desespero leva as pessoas a fazer. Darei um jeito nos comandantes dos fortes. Isso deve lhe dar uma base de novo. Vá! E não volte até eles terem sido eliminados! Entendido.
Você? Você é Alexios, da casa de Ágida? Sou. Sou Shanti, magistrada de Pítana. Tenho uma nobre tarefa adequada para alguém da sua estatura. Meu filho começará seu treinamento militar no AGOG. Meu marido está na guerra. E eu tenho responsabilidades oficiais. Você poderia escoltá-lo para mim? Posso escoltar seu filho até o pedônomo. Ótimo! Ele vai aprender a ser homem como o pai e o irmão. Ou vai morrer tentando. Mas meu serviço precisa ser pago. É claro, você vai receber bem pelo seu tempo. E dizem que espartanos não falam com doçura. O meu mais novo é um sonhador. Tem a cabeça cheia de histórias. Ele precisa aprender a servir a nação. E depois servir a família. Não é um caminho fácil. Ele terá glória como um verdadeiro soldado espartano. Ou morrer bravamente tentando. Não há honra maior para Esparta. Você encontra o acampamento do AGOG ao sudoeste daqui, perto do sopé das montanhas. Macarius, vem aqui. Olá, eu sou o Alexios. É uma honra conhecê-lo, portador da águia. Espero poder aprender a lutar como meu irmão Theoros. E ouvir suas histórias sobre monstros ferozes e aventuras gloriosas. Por aqui, Alexios. O AGOG é no alto das montanhas. Assim treinamos mais perto do Olimpo. Como é que é ser um mercenário? Faço o necessário para viver. Meu irmão disse a mesma coisa sobre ser um homem em Esparta. Aprendemos a lutar, a morrer pela família e pelo país. Mal posso esperar. Você ama sua terra, é? Amo. Nós somos fortes e somos livres. Qualquer homem daria sua vida por sua cidade, pelos companheiros de guerra e por seus filhos. Então, quantos filhos você já tem? Ah, não, nenhum. Mas quando eu crescer, vou me casar com Atena. E teremos meninos bem fortes. Olha só. Você sabe por que um soldado espartano pode perder seu elmo ou sua lança sem problema? Mas se perder um escudo, ele é punido de todas as formas? Me diga. Porque um soldado só precisa do elmo e da lança. Não baixe a guarda! Aqui, Alexios. O AGOG é no alto das montanhas. Assim treinamos mais perto do Olimpo. Como é que é ser um mercenário? Faço o necessário para viver. Meu irmão disse a mesma coisa sobre ser um homem em Esparta. Aprendemos a lutar, a morrer pela família e pelo país. Mal posso esperar. Você ama a sua terra, é? Amo. Nós somos fortes e somos livres. Não baixe a guarda. Quantos filhos você já tem? Ah, não, nenhum. Mas quando eu crescer, vou me casar com Atena. E teremos meninos bem fortes. Olha só. Saiu tanto sangue dele. A vida acaba sempre suja. Seus meninos!
me salve! Você sabe por que um soldado espartano pode perder seu elmo ou sua lança sem problema? Mas se perder o escudo, ele é punido de todas as formas? Me diga. Porque um soldado só precisa do elmo e da lança para defender a si mesmo. Mas seu escudo... Mantenha-se firme! Mas e o seu irmão? Theurus, ele é o máximo. É incrível assistir ele nos jogos. Ele é rápido e forte e arremessa o dardo e o disco mais longe do que todo mundo. Ah, é? Sou mais rápido que todos da minha idade. Mas Theurus é igual a Heracles. Parece um deus em carne e osso. É meu herói. Ele até canta igual o Orfeu. Quer me ouvir cantando? Mas minha mãe diz que canta igual uma árpia. Não, tudo bem. Será ótimo conhecer ele. Alexios, por favor, me ajuda! Por Theurus! Mas que menino é esse? Fantasia! Por Theurus! Por Theurus! Hare, traga um novo recruta, Pedônomo. Macarius, filho de Sérios. Sim, senhor. Quero muito ver meu irmão. Quieto, garoto. Sem perguntas. Concentre-se em suas lições e deveres e responda se for chamado. Sim, senhor. Você vai provar terra e sangue aqui. Vou te fazer engolir mil lições amargas até se transformar no escudo de bronze que a cidade precisa. Sim, senhor. Agora, Mistius, você tem cara de quem já brigou umas vezes. Não perco tempo me gabando do que eu fiz ou tentando assustar crianças. Palavras de espartano! Vejamos se você aprendeu mais alguma coisa. Eu não sou criança para você ficar acima de mim. Não sinta vergonha de pedir piedade, velho. Por Ares! Você lutou como Aquiles. Você luta mesmo com a força dos deuses. Agora que está claro que você sabe lutar, tenho um assunto para você. Dois dos alunos mais velhos desapareceram. E preciso de alguém de confiança para achá-los. Devem saber o bastante para se virarem sozinhos. Sim. Mas o mundo está cheio de perigos inesperados. E não posso deixar os alunos para ir investigar. Posso procurar por eles. Me dê mais detalhes. Que ordens eles receberam? Eu mandei eles para um acampamento de observação. Onde eles deviam sobreviver sozinhos por alguns dias. Cabia a eles levar a sério. Mas quando fui ver como estavam, não havia nem sinal. Quais eram os perigos que iriam enfrentar? Os alunos aprendem a ter cuidado com lobos e ursos, mas não vi rastros. Talvez outro tipo de animal. Os dois estudantes desaparecidos se chamam Acamas e Theurus. Theurus,
Irmão do Macarius? O próprio. Temo que decepcionei a magistrada. Vou conferir o acampamento e ver o que encontro. Mato queimado. Alguém deixou cair uma tocha no susto. Um escudo perdido. Mau presságio. Sinais de batalha. Um corpo. Não se parece muito com o Macarius ou o Shanti. Deve ser outro garoto. Uma trilha. Alguém correu rumo ao alto das montanhas. Pode ser Theorus. Encontrei ele. Preciso ficar nas sombras. Agradeço de coração. Minha gratidão, guerreiro. Eu já pensava que não veria outro dia. Qual o seu nome? Theorus. Seu irmão adora você e ele vai ficar muito alegre ao te ver. Macarius? Já chegou a hora para ele também entrar no Agogê? Sim, ele já é aprendiz do Pedônomo e Etrócles. Maldito Olimpo! Ele não está pronto para isso. O mundo é cruel.
mas cuidando daqueles que nós amamos, ao menos de algum mal nós podemos protegê-los. Não sei se consigo olhar para o meu irmão, meus irmãos, de novo. Claro que pode. Macarius tem adoração por você. Você pode usar esse amor para criar coragem e derrotar o seu medo. Pegue de volta seu escudo onde você o deixou e volte para o Agogê. Logo você vai poder abraçar o seu irmão. Obrigado, amigo. Eu vou. Diga para minha mãe que seus filhos vão trazer orgulho à família. Quero que me avistem aqui. Algo para compartilhar comigo, Mestre? Macarius está bem colocado no Agogê. O Pedônomo e a Trócles será bastante rígido. Mas ele crescerá forte e valente. Se os deuses quiserem, ele saberá como resistir e prosperar. Não é fácil abrir o coração para o mundo. Ele tem inteligência e disposição. E tem Theoros como guia e inspiração. Vão ajudar um ao outro. Você demonstra a sabedoria de Athena, portador da águia. É uma bênção para esta família. Há muitas pessoas na região que se beneficiaram com sua presença, portador da águia. Ajude-os, inspire-os, e eu o recompensarei. Diga-me os nomes deles. A dona da fazenda, Lanique, e também outras mulheres importantes da cidade. Zita, Damia e Zeuxo. Quem é a dona da fazenda? Lanique cuida da fazenda da família. Ultimamente tem sido pouco produtiva. Ela culpa os deuses e acredita que a terra foi amaldiçoada. Mas me pergunto se ela não pune demais os ilotas. Do que Zita precisa? A filha dela, Zoferas, é selvagem e teimosa como uma potranca indomada. Zita pede auxílio em suas preces, mas creio que Zoferas precise de uma mão mais terrena para guiá-la. O que devo saber sobre Damia? Ela tem dois filhos precoces que mandam no poleiro na Ágora. Eles deixam os seus tutores em prantos e provocam os colegas da mesma idade.
E ela espera que você imponha respeito a eles. O que pode me falar sobre Zilxo? O marido dela está longe treinando para a guerra. E ela especificamente solicitou você para ajudá-la com algo muito pessoal. Eu vou encontrá-las e ver o que querem. Que os Dioscoros vigiem seu caminho. Hera e Afrodite, por favor, concedam à minha filha a virtude da obediência. Portador da águia, você abençoa esse templo com a sua presença. Se me permite, eu tenho um problema. Não sou um problema. Sou uma espartana presa em casa para vigiar camponeses e que podia estar por aí em busca de aventura. Você deixa meus irmãos saírem para explorar. Por que não eu? Você é uma exploradora? Você é o portador da águia de quem todos estão fero que esteja à altura da reputação. Sou fero. Você poderia educar sua filha para ela se comportar como uma espartana? Se vocês, oferas, concordarem, eu treinarei a sua filha para ser uma boa espartana. Começando pela força física dela, é claro. A única maneira dela manter sua vida segura e próspera. O portador da águia tem razão, Mater. Espartanas têm que ser fortes. Pode me chamar de Alexios. O portador da águia quem diz, tudo bem. Treine minha filha como achar melhor. Vamos começar seu treinamento correndo. Tente acompanhar. Mas espartanos nunca correm. Só covardes correm. Por que tenho que correr? Pernas fortes dão mais força para os golpes com a sua lança. E as suas parecem bem fortes. Vamos correr atravessando o teatro até a entrada do Dromos. O último a chegar é uma cabra manca. Feliz que chegou. Eu ganho na próxima. Agora é corrida a cavalo, mas não como nas competições. Nós escolhemos o trajeto. Cavalos? Por que perder tempo com esses bichos imundos? Temos o Ilotas para isso. Cavalos são criaturas de músculo e poder. Você dê antes de ter um entre as suas coxas. Bom, falando desse jeito, cavalguemos. Vamos até a ponte ao sul de... Ah!
O cara tá muito bem hoje. Não culpe o anão. O que está... Afinal... As pessoas viveriam como ignorantes. Partilhando conhecimento, nos aproximamos. Eu que quero me aproximar. Alguma sugestão para a próxima fase do treinamento? Tem um lugar que achei nas colinas ao sul com uma paisagem maravilhosa. Você poderia ir lá comigo? Já está bem. Mas vamos. Então, esse pássaro te segue em todo lugar? Ícaros? Sim. Ele gosta de ficar de olho. Está com ciúme? Se você não se importa que olhem, eu também não. Zeus deu algum poder especial pra você? Sabe, aquele na habilidade. Heracles tinha força de um deus. Se conhece as histórias, então já sabe qual é a especialidade de Zeus. Se você tem um talento desse, só me chame de Pandora. Belíssimo, não é? Sem dúvida. Acho que estou começando a te entender, Alexios. Está mesmo? Me diga, quem acha que eu sou? Você responde minhas perguntas com paixão e autoridade. Você gosta de estar no comando, não é? Talvez esteja certa. Mas, afinal, me trouxe até aqui. Achei que podíamos com treinamento com algo mais... pessoal... Mas você parece estar exausto depois de acompanhar meu ritmo. Obrigada mesmo pelo exercício. Vou treinar mais a mim mesmo. Obrigada, Alexios. Você me inspirou para treinar mais.